Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo para o nosso canal e hoje o nosso vídeo é mais uma florzinha que a gente vai estar fazendo hoje aqui juntos, tá? Hoje nós vamos aprender a fazer essa tulipinha aqui, ó. Olha só que linda que vai formar um arranjo, né, de tulipas. Olha só que coisa linda. Bem delicadinho para estar utilizando aqui as sobrinhas, tá, pessoal? Quero estar utilizando bastante sobrinhas nos barradinhos. Então, a gente hoje vai estar confeccionando essa tulipinha aqui, ó. Que são duas tulipas, tá? Num caulezinho aqui verde. Que já é para fazer também aí parte do nosso barradinho, que vai sair a videoaula, que é esse que vocês estão vendo aí. Já saiu a videoaula dessa florzinha aqui também, se você ainda não viu. Desce aí nos vídeos que você vai conferir essa lindeza, tá? Que também eu coloquei já no barradinho, que vai sair pra vocês aí completo. Esse aqui eu utilizei esse raminho assim, ó. Nessa posição que ficou maravilhosa, tá? Ó, olha só que linda que ficou, bem delicadinho. Pra gente tá fazendo kits aí já pro Dia das Mães. A videoaula do barrado já tá gravada, vai sair em breve pra vocês, tá bom? Então, separa suas sobrinhas, vamos confeccionar as tulipinhas para deixar tudo pronta para você estar utilizando aí as suas sobras das sobras, tá bom? Para esse vídeo de hoje, eu vou estar utilizando a linha Anne na cor verde mesclado, que é esse verde aqui, a numeração é o 9392. E vou usar também uma sobrinha do roxo, tá? Que é esse roxinho aqui, ó, da linha Anne, tá bom? Então, separa o seu material, vou confeccionar com a agulha número 2. O caule, pessoal, da florzinha fica aí a seu critério, tá? Pra que que você vai usar? Você pode fazer ela maior, pode fazer ela menor, tá bom? Então, vamos para o nosso vídeo de hoje. Não sai desse vídeo sem deixar o gostei pra estar apoiando aqui o canal e deixa aquele comentário. Pessoal, vamos para o nosso vídeo de hoje. Eu vou começar com esse verde mesclado. E vou começar aqui fazendo nozinho, ó, inicial, e aqui eu vou fazer correntinhas. Eu vou fazer um total de 17 correntes, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fiz as 17 correntinhas, agora eu vou contar aqui, ó, da última, 1, 2, 3. Na terceira corrente, eu vou entrar, vou fazer um ponto baixo, venho na próxima, um ponto baixo, venho na próxima, um ponto baixo. E assim, ó, eu vou seguir trabalhando em todas as correntinhas que a gente fez, fazendo um ponto baixo para cada correntinha, ó. Até chegar na última correntinha. Vou seguir aqui fazendo, ó, já tô chegando no finalzinho, é bem rapidinho, ó. Chegando aqui, ó, na última correntinha, entro, faço um ponto baixo. Agora, eu faço uma correntinha, vou cortar o meu fio, que a gente finalizou o caulezinho, ó, da flor, tá, ó. Esses dois fios eu vou trazer aqui para trás. Pode ser com agulha de tapeceiro, que fica melhor. Você passa aqui, ó, entre os pontos aqui atrás, tá? Puxa pra cá, pra trás, pra poder arrematar esses fios, tá? Que aí você pode dar nozinho, pode passar entre os pontos, pode usar cola. E aqui na frente, ó, ele vai ficar assim. Agora, eu vou pegar a cor que eu vou estar fazendo aqui a minha florzinha, tá? Vou pegar aqui o fio. Peguei aqui o meu fio. E vou vir aqui, ó. Eu vou laçar duas vezes na agulha, ó, o fio. E vou segurar a ponta aqui do arremate. E aqui, ó, vou pegar esse último ponto baixo que a gente fez, ó. Entrei aqui dentro dele. E aqui, ó, eu vou fazer um ponto alto.
Laço, volto no mesmo lugar, faço mais um ponto alto, laço, faço mais um ponto alto. Eu vou fazer um total de 6 pontos altos, tá? Então, aqui eu tenho 4, 5 e 6 pontos altos. Ele fica um pouco apertadinho, tá? Que a gente tá trabalhando no ponto baixo. Ó, fiz os 6, solto essa laçada e vou fazer um ponto pipoca. Entro aqui, ó, nesse primeiro ponto alto, pegando aqui as duas alcinhas, saí aqui atrás, puxo essa laçada aqui, ó, fechando a pipoquinha, ó. Agora, aqui eu faço 1, 2, 3, 4 correntes, que é uma correntinha para fechar e 3 para fazer o ponto picô. Eu venho aqui, ó, dentro da pipoquinha, ó, bem aqui, ó, nesse espaço, e faço um ponto baixo. Formei aqui um ponto picô. Agora, eu trabalho 3 correntes, volto no mesmo lugar dentro da pipoquinha, um ponto baixo. 3 correntes novamente, volto dentro da pipoquinha, um ponto baixo. Então, aqui eu fiquei com 3 pontos picô dentro da pipoquinha, ó. Olha só que linda que ela já fica. Aqui a gente fez 4 porque uma correntinha foi para fechar e dar altura, tá? Ó, mas ficou os 3 pontos picô. Agora, eu faço uma correntinha para ficar de separação, laço e vou voltar no mesmo lugar onde eu fiz a pipoquinha, onde eu puxei todos os pontos altos, tá? Ele fica bem apertadinho, mas esse é o resultado. Vou fazer 6 pontos altos novamente, ó, no mesmo lugar. 2, 3, 4, 5 e 6 pontos altos. Solto a laçada, venho no primeiro ponto alto, entro pela frente, saio atrás e puxo essa laçada fechando o ponto pipoca. Faço 4 correntes, venho dentro aqui, ó, da pipoquinha, um ponto baixo. Agora, eu faço 3 correntes, venho dentro da pipoquinha, um ponto baixo. 3 correntes novamente, venho dentro da pipoquinha, um ponto baixo. Agora, eu faço uma correntinha, já posso cortar o meu fio. Que a gente finalizou a florzinha, ó. Olha só que linda que ela fica. Aqui é os fios, né, para fazer o arremate. E olha só que lindeza, gente. Super fácil. Ela fica bem cheinha, ó. Achei muito fofinha. Ela fica assim, ó. Olha que lindeza para fazer a aplicação. Então, eu fiz assim, tá? O raminho com duas pipoquinhas, né? Com duas tulipinhas. Aqui, ó, você só puxa esse fio aqui, ó, passando aqui entre os pontos, ó. Pode juntar os dois bem aqui no meio, ó, passando e dar um nozinho, que fica bem fácil. A gente vai usar de aplicação. E fica assim essa lindeza, ó. Eu fiz em várias cores pra tá formando o meu arranjo de flores, tá, ó. Então, dá para você usar a sua criatividade, fazer aí em várias cores e fazer aplicações nos seus paninhos de prato, tá bom? Que esse modelinho a gente vai usar no barradinho. Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Demais esse vídeo, usando sobrinhas, tá bom? Então, não esquece de deixar o gostei no vídeo, deixa o like, pois assim você tá me ajudando bastante a trazer novos conteúdos. Um forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!